Fala, cremosidades! Eu sou o Guino Cremoso e espero que você esteja tendo um ótimo dia! Estamos aqui com mais um vídeo de Planet Zoo e como vocês gostaram muito do meu último vídeo de Speed Build, que é a construção rápida, estou aqui fazendo mais um para vocês e esse é um recinto de girafas. Já falo para vocês que esse vídeo vai ser longo porque eu demorei 5 longas horas para fazer esse recinto de girafa. Gente, parece simples, mas não é, porque para deixar tudo perfeitinho conforme assim o jogo pede, e tipo, se você não fizer tudo perfeito, os animais vão fugir, eles não vão ficar felizes, eles não vão se reproduzir, você não vai ganhar dinheiro, seu zoológico vai falir, os funcionários vão se demitir, isso é uma loucura! Então, acabou que demorou um pouco para eu fazer. Gente, foram 5 horas. 5 horas para fazer esse recinto. E ele ainda não tá totalmente finalizado. Vocês vão ver que no final falta eu só dar uns ajustes no abrigo das girafas, né? No local que elas vão literalmente dormir. Porque o que eu fiz eu achei meio, sabe? Aí eu vou acabar refazendo para ficar melhor. E eu tive a ideia de nesse habitat, né, nessa seção do zoológico, eu tive a ideia de fazer um safari, mas eu não queria um safari tipo onde desse para ver as cercas, onde dessem, sabe? Eu queria uma coisa assim para você realmente ter aquele contato selvagem, sabe? Eu me inspirei muito no zoológico do Busch Gardens, que tem na Flórida. Se vocês quiserem, depois vocês pesquisem aí. Busch Gardens. Gente, é muito lindo. Lá tem uma seção chamada Serengeti. Gente, muito perfeita. Tem gnus, tem zebras, tem búfalos, rinocerontes, girafa. Ai, gente, olha, meu sonho ir pra lá. E poder ver esses animais tão lindos de perto, né? Se eu não puder ir para realmente o Serengeti lá na Tanzânia para poder ver a migração dos gnus, pelo menos eu quero ir lá na Flórida, no Busch Gardens, que é o mais próximo que eu vou chegar realmente, tenho certeza disso. Então aqui, gente, eu estava fazendo tipo uma plataforma elevada, que é por onde o safari vai começar, né? Ele vai passar tipo por esse túnel aí que vocês estão vendo ali, que eu acabei de fazer. Aí eu estava começando a colocar a cerca. Mas todo um processo, gente, que depois você vai coloca no olhômetro, sabe? Você coloca, você vê, pose não está bom. Aí você apaga, aí você de repente tem uma ideia, tipo, aí você apaga tudo, começa de novo. Mas foi basicamente. Aqui eu já estava colocando o caminho, né? Para os visitantes poderem chegar até o recinto, né? Gente, outra coisa, eu vejo que algumas pessoas só colocam os animais depois que o recinto está totalmente pronto e tudo mais. Eu gosto de ver os animais andando pelo recinto enquanto eu estou fazendo, porque aí eu tenho uma ideia melhor de tempo e espaço, sabe? Para não ficar um recinto muito pequeno, ou então não ficar aquela coisa muito gigante, os animais ficarem soltos lá. Então eu prefiro, ó, aí eu estou adotando uma manadinha de zebras para colocar elas já no parque. E sim, teremos recinto de zebras também, mas será um recinto diferente do recinto das girafas. Porque aí nesse momento eu ainda não tinha comprado as girafas, eu ainda ia comprar as danadinhas, as pescoçudas. E eu vou colocar o nome de uma das girafas de Armic, ou melhor, de Armoca, em homenagem à Madame Tempestade, Armic. E uma das zebras vai se chamar Piri também, Piriane. Aqui eu já estava colocando os trilhos, né, do safari. E agora vou deixar vocês assistindo e no final do vídeo eu volto para fazer as considerações finais.
E assim ficou o recinto das girafas e dos antílopes saltadores. No jogo eles são chamados de cabra de leque, tá, galera? Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe o seu like. Se ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal. Beijocas de luminosidade e bye bye!